Depois deu o drible. A bola rola, leve e solta por aqui. Oh, olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte, entra em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve e solta por aqui. Oh, olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte, entra em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade. A nossa autenticidade vem da nossa independência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Deus existe. Olá, meus amigos! Salve, salve a todos! Boa noite! Está no ar mais uma edição do Esporte por Esporte aqui na Santa Cecília TV. Muito mais esporte para você. 23 horas e 3 minutos. Estamos ao vivo para toda a Baixada Santista através da Santa Cecília e também para todo o universo através do YouTube. Quem quiser participar conosco no programa de hoje pode, a partir, né, do nosso chat do YouTube ou até também mandando aquele WhatsApp para nós, tá bom? Daqui a pouquinho o Anderson coloca na tela o WhatsApp do Esporte por Esporte. Quem quiser seguir o Esporte por Esporte no Instagram, com muito conteúdo feito lá pelo Gelson, o nosso Twitter também com muito conteúdo feito pelo Guilherme Cunha, todo o nosso trabalho da equipe Esporte por Esporte, pode acompanhar nas redes sociais. O Instagram é @esporteporesporte, o Twitter, né, ou X agora, que mudou de nome, né? É o programa EPE. E tem o Facebook também do programa Esporte por Esporte, que você acompanha tudo, toda a informação, todas as thumbs, todos os links para que a gente possa entregar para você um trabalho de qualidade, um trabalho de respeito, né? Quero agradecer toda a equipe, né? Toda a nossa equipe do Esporte por Esporte. Ontem, a final do campeonato na Vila Belmiro, tivemos a participação do Gelson Henrique e da Clara Saraiva nos arredores da Vila Belmiro, fazendo vídeos, entrevistas. Foi muito bacana no nosso canal no YouTube. O Pedro Larroca fazendo as reportagens no estúdio e comentando com a gente também depois do jogo e antes do jogo. O professor Luiz Aquino narrando a partida. O Vonei Lima no plantão esportivo. O Felipe Cardoso na Vila Belmiro fazendo reportagens, trazendo a palavra do Elano numa entrevista exclusiva. Conversando com o Pituca também, a Carol Bernard, que deu uma passadinha também, abrilhantando, né, nosso fim de jogo, a nossa jornada, e muito mais, né, que você pode acompanhar no nosso YouTube. Quanta gente eu já falei da equipe que participou, né, o Vinícius também, nosso operador lá dos sistemas. Estou falando aí de 9, 10 pessoas envolvidas, né, numa final de campeonato para o Esporte por Esporte. Isso é uma vitória, então agradeço a todos esses que participaram e todos que nos dão suporte todas as noites aqui, como o Fábio Lázaro, o Felipe Mendonça, que estão aqui hoje junto com o Pedrinho, com o Guilherme Cunha, que ontem estava de folga, mas ia participar também, com o Marcelo, nosso carioquinha, está aqui na câmera hoje, o Gelson, já falei sobre ele, o Anderson Oliveira, o Johnny, que enche a nossa paciência, mas também é muito importante. Todo mundo e você que acompanha o nosso canal no YouTube e acompanha também o programa aqui na Santa Cecília TV. Bom, vamos falar de Campeonato Paulista, né? Porque o Santos derrubou o último invicto do campeonato na hora certa, né? Uma vitória por 1-0 na Vila, que deixa o Santos com uma mão na taça. Vamos saber se essa é a opinião de todos aqui da mesa ou não, mas a minha é essa, né? Tem uma mão na taça
o Santos para o jogo da próxima semana, dia 7, contra o Palmeiras, lá no Allianz Parque. Fácil? Não, não vai ser, nunca é fácil. Mas o Santos deu um passo muito importante. Boa noite, Fábio Lázaro, tudo bem? Bem-vindo. Boa noite, Leonardo Fontes. Boa noite, meu amigo Guilherme, Pedrinho La Roca, Felipe Mendonça. Principalmente para você, amigo telespectador, ou web espectador, né? Você que acompanha através do YouTube, todas as nossas plataformas digitais. Eu não sou nenhum profeta do acontecido, mas desde a última rodada da primeira fase, as coisas vêm acontecendo conforme eu tenho falado, né? Lembro do jogo contra a Inter de Limeira, que o Santos não jogou bem. E o que eu trouxe aqui até como análise, como destaque, era que ainda que o Santos não tenha jogado bem tecnicamente, vinha de uma sequência de jogos ruins, tinha perdido para o Bragantino, teve o jogo um pouco antes contra o Novo Horizontino, até mesmo a vitória contra o São Bernardo, o Santos não havia jogado bem. Era interessante aquela vitória sobre a Inter de Limeira porque mostrava algo que não se via antes no Santos nos últimos anos, que era um Santos resiliente, que era um Santos resistente, que era um Santos competitivo, era um Santos que vendia caro. Contra a Inter de Limeira ficou duas vezes atrás e foi buscar o resultado mesmo não jogando assim tão bem. E foi exatamente isso que o Santos fez ontem contra o Palmeiras, mas jogando bem. Enfrentou um time que tecnicamente é melhor, muito embora eu conteste isso pegando o recorte do Campeonato Paulista, quando eu coloco cara a cara entre Santos e Palmeiras, pegando só o recorte do Campeonato Paulista, eu imputo um equilíbrio muito grande. É claro que o Veiga é o melhor jogador que o Juliano, mas pegando o recorte do Campeonato Paulista, por exemplo, o Juliano foi mais decisivo e foi mais jogador que o Veiga. Mas vamos pegar essa questão e deixar de lado. Vamos pegar o Santos enfrentando um time que é atual bicampeão brasileiro, atual bicampeão paulista, em busca do tricampeonato paulista consecutivo, que chega em finais consecutivas desde 2020. É um time que joga junto há pelo menos 3 temporadas. O Santos fez frente na técnica e, sobretudo, na vontade. A gente cansou nos últimos anos ver o Palmeiras ganhando títulos, ganhando jogos decisivos contra equipes até superiores, como o Flamengo em 2021 foi, por exemplo, assim, você viu o Palmeiras jogando uma decisão e o adversário jogando mais um jogo. Ontem foi exatamente o contrário. Parecia que era o Santos jogando uma decisão e o Palmeiras jogando apenas um jogo. É esse espírito que, sobretudo, você costuma ver nas equipes do Carilli, que costuma vender caro as derrotas, as vitórias, vende caro as derrotas e que aplica ali uma vontade muito grande nas vitórias e que ontem pode ser visto contra um dos melhores times da América do Sul nos últimos anos, que é o Palmeiras. E eu acho que com a vitória e com essa vantagem do empate, aliás, eu digo que não é nem a vantagem só do empate, Leonardo. Diga. É a vantagem de até perder por 1-0, porque a gente sabe que o Palmeiras nos pênaltis é praticamente inexistente. Então, o Santos pode perder de 1-0. Que se for para os pênaltis, pode ter certeza. Até com o João, até o João Paulo voltou a pegar pênalti. Então, eu acho que o Santos tem essa vantagem e eu acho que com o resultado de ontem, o favoritismo passa ao Santos. Não em termos de oba-oba, mas em termos de condição de resultado. O Santos tem totais condições de, pelo menos, segurar um empate lá no Allianz Parque. Esse é o destaque inicial do nosso Fábio Lázaro. Daqui a pouquinho eu vou trazer informações importantes sobre o Julio Furch, hein? Situação do centroavante do Santos, do atacante do Santos. Daqui a pouquinho aqui no Esporte por Esporte, não perca. Para restaurante Rota Nordestina, onde o sabor sai da rotina. Rota Nordestina tem todos os tipos de comida para você. São 23h10, dá para pedir ainda aquele rango no Rota Nordestina. Meus amigos, que maravilha, hein? Tem todos os tipos de comida, tem todos os tipos. Olha esse frango, filé mignon recheado com presunto e queijo. Ó, dá para pedir agora, coisa maravilhosa, aquela banana frita. Sensacional, grande abraço para o Gabriel, para todo mundo lá do Rota Nordestina. Léo, o Rota Nordestina é tão top, tão top. Que nesse fim de semana um grande amigo nosso, companheiro de imprensa, Marcelo Braga, esteve na região. Grande Marcelo Braga. E fomos, né, tomar uma cerveja, comer uns petiscos na praia, eu queria levá-lo para almoçar no Rota Nordestina. E aí o nosso amigo Salazar falou assim, você quer pedir em casamento? Porque eu queria levar no Rota Nordestina. É tão top o Rota Nordestina que, assim, eu queria fazer um almoço presença e ia levar lá, não me deixaram. Que beleza, hein? Pois é, tão top o local. Como é que faz pra ligar lá? 3321-5909. 5909. Pô, eu sabia que você sabia de quatro. Desculpa.
muita coisa ao mesmo tempo. Tudo bem, Guilherme Cunha, beleza? Tudo bem, Léo, companheiro de bancada, pessoal que está nos assistindo tanto pelo YouTube quanto pela Santa Cecília TV. Bom, finalmente, né, chegamos a uma final que o Santos está na vantagem. O Santos venceu ontem a equipe do Palmeiras por 1-0 na Vila Belmiro, um jogo que, para mim, o Santos foi superior até a metade ali do segundo tempo, na qual o Santos depois decaiu fisicamente. Mas claro que a gente vai destacar ainda a partida do Otero, do Guilherme, que fizeram jogos para mim sensacionais, os dois. O Juliano também, achei que foi muito bem, mesmo não sendo tão participativo assim. Quando precisou ser participativo, achei que ele foi bem. Mas gostaria de falar de João Paulo. Que partida do goleiro do Santos, viu? O João Paulo, que muitas vezes criticado pela torcida no restante do Campeonato Paulista, nas fases anteriores do Campeonato Paulista, mas que para mim hoje é o melhor jogador do Santos na segunda fase. Foi Quem? Melhor o João Paulo. Jura? Acho que é o João Paulo. Também acho. Foi importante nas quartas, importante na semifinal contra o Bragantino. E na final, quando precisou dele, ele estava lá. 4 defesas dentro da área. Tá bom? O que mais? 4 defesas de dentro da área. Eu não quero mais. Eu queria nenhuma, na verdade. Você não tem perigo de sair gol. Essa é melhor. É verdade. Mas, para mim, é uma partida totalmente segura do goleiro do Santos, que vai calando muitos críticos, né? Muita gente falava que ele saía mal do gol, que era um goleiro que não era confiável. Só que, para mim, vem sendo a principal peça do Santos até aqui nessa final. E também temos informação de Marcelinho. Marcelinho Teixeira? Não, Marcelinho, o atacante do Santos. Ah, que susto! Marcelinho, o atacante do Santos, pode estar apalavrado com o Juventude. Semana que vem, o acordo pode ser finalizado. Informação de Bruno Muck, que é o setorista do Juventude lá na Rádio Caxias. E é mais um que pode estar saindo da equipe do Santos. E ele vai para onde? Para o Juventude? Juventude. Rapaz, hein? Mas quem diria, hein? Que isso quem diria, né? Quem diria. Lucas Barbosa, João Lucas e Marcelinho no Juventude. É um clube irmão, né? Santos Futebol Juve. Santos Futebol Juve, verdade. Boa, boa. Vou dar aqui a informação para vocês, então. Antes eu vou chamar o Pantera, né? Mas sobre o Julio Furch, hein? Já está tratando da lesão em 2 períodos, tá? Fez exames hoje, não foi constatada uma lesão na sua coxa, tem uma inflamação e tem boas chances de jogar no domingo, hein? Então, notícia interessante e quentíssima para o torcedor do Santos, hein? Uma inflamação foi detectada, segundo a minha fonte, não houve uma lesão detectada, né? Então, ele vai tratar em 2 períodos e tem boas chances de jogar no próximo domingo a final contra o Palmeiras. Julio Furch, o imperador. Em nome de Pantera, hein? A troca de óleo da galera. Se liga lá. Pantera, Rua Carvalho de Mendonça, 446. Vila Belmiro, Pantera. A troca de óleo da galera. Esse eu assino embaixo. Meu caro Pedro Larroca, tudo bem? Boa noite, como é que vai? Boa noite, Léo. Boa noite para você, aos demais companheiros da mesa e, é claro, a nossa audiência do Esporte por Esporte. E com certeza o torcedor santista é extremamente satisfeito, não só com o resultado que o Santos construiu nessa primeira partida da final, mas também com o desempenho do time do técnico Fábio Carille, que evidente que coletivamente fez uma grande partida, mais uma, repetiu assim até melhor, poderia dizer, do que o jogo contra o Bragantino, mas individualmente também alguns jogadores se destacaram. Mas agora, Léo, quero destacar a torcida santista, porque com quase 16 mil pessoas, o Santos bateu aí o seu recorde, na verdade, na vice-liderança, dentre os maiores públicos dos últimos 10 anos no tempo sagrado do futebol mundial. Em 2016, a gente teve 16.018 pessoas para assistir a final do Paulistão entre Santos e Audax, e agora, nessa primeira partida da final de 2024, quase 16 mil pessoas. Mas além do público, a gente tem que destacar a renda, Léo, que foi de R$1.075.000 para um líquido a receber no total de apenas 336. Mas por que isso? Tivemos mais uma vez, em mais uma partida na Vila Belmiro, aquelas outras despesas a serem recebidas. Ah, essas outras despesas são caras, hein? Pelos detentores da partida. E dessa vez, Léo, 40... Eu até tenho pedido para minha esposa dormir cedo. Porque o dia que ela souber que dá para colocar num campo outras despesas e só botar o valor, eu tô ferrado. Aí deu ruim, então, né? Não, deu ruim. Então não pode saber disso, não, hein? E o problema, Léo, nessa partida é que, diferente
do jogo contra a Portuguesa, que foi ali cerca de 30, 35% do valor total da renda, agora foram 40% destinados a essa outras despesas no borderô da partida. Caso não tivesse essa aba completa com outras despesas de R$ 424 mil, o Santos receberia R$ 760 mil por essa grande final. Paga o salário do Morelos? Mas essas outras despesas, né, são despesas que existem, né, que fazem ali o dia a dia de uma decisão. E elas são menores no dia a dia, porque numa decisão você precisa de muito mais gente. Né? Só que eu acho que só precisaria ficar mais claro o seguinte: a gente teve esse campo selecionado contra a Portuguesa, teve contra o Palmeiras. Contra o Bragantino, o Santos também era mandante. Por que não teve? Porque as despesas foi o Corinthians que pagou, estava incluído no aluguel. Tava no pacote. No jogo contra o Bragantino... Mas a pergunta é excelente, né? Perfeito. Porque é uma pergunta que alguém pode estar fazendo em casa também, é pertinente. Né? A informação inicial que a gente tinha é que a operação seria algo em torno de 300 mil e o aluguel em torno de 700. Na prática, ficou um pacote inteiro de 1 milhão que o Santos pagou para o Corinthians e o Corinthians assumiu todas as despesas e toda a operação. Portanto, a renda total foi de 3 milhões, o Santos pagou 1 milhão para o Corinthians e 2 milhões ficou para o Santos. Por isso, inclusive, claro que foi alegado que teve a questão da grama, né, que impediu que o Santos jogasse novamente na Neoquímica Arena final, mas é claro que houve uma pressão forte nos bastidores, a informação que eu tenho, conselheiros, associados, em cima do Augusto Melo, porque praticamente cedeu a Neoquímica Arena ali de graça para o Santos. Ótimo, ótimo adendo, Fábio Lázaro. Olha, estou falando aqui também, sabe para quem? Para o pessoal lá da Rigor Kids, hein? Moda feminina, masculina, é com a Rigor Kids, moda feminina, masculina e infantil. Ainda em promoção, esperando que você vá vestir a sua família. Rigor Kids, Rigor Men, Rigor Woman, é a família Rigor. Para você, aquele cafezinho, aquele bom papo com o Fábio, com a Jussara, com todos lá da Rigor. 50% em quase toda a loja. Só algumas promoções que já estavam, né? Por exemplo, as fantasias e também algumas outras promoções que já vinham acontecendo, né? Que aí não é cumulativo. Então já tinham descontos nas peças. Rigor, família Rigor, todo atendimento impecável e roupas de muita qualidade. Confira lá na Carvalho de Mendonça 512, 98106588. É o Instagram, é o telefone da Rigor Kids, e o Instagram é o @ Rigor Kids. Meu querido Felipe Mendonça. O bom, tudo bem? Boa noite. E aí, Léo, boa noite. Boa noite aos amigos da mesa, todo mundo de casa que nos acompanha. É, que semana de decisão, hein? Que domingo de Vila Belmiro, como vai ser essa semana, o torcedor santista vai ter que controlar a ansiedade, porque semana entre finais demora sempre mais para passar, né? Porque fica todo mundo muito ansioso. Mas fala muito da partida do Santos, eu não tô contigo que tá uma mão na taça, para mim são alguns dedos, tá? Não acho que é uma mão inteira ainda não. Mas estou bem confiante que o Santos vai fazer outra boa atuação no domingo no Allianz Parque. A gente sabe que o contexto é diferente, que o estádio é do adversário, que vai ter torcida só do adversário, que o time do Palmeiras tem toda a história de reverter placares nos últimos anos também, mas uma coisa que me deixa confiante desse elenco do Santos para esse ano, jogadores de muita casca, né? Jogadores experientes, não é um time que tem casca junto, essa casca não foi criada juntos. Mas individualmente todos têm muita história no futebol, muito experiente. Você via ali, por exemplo, um lance que o Schmidt deu uma pegada mais forte no Hendrick, que ok, faz parte, tem que dar essas entradas sem a violência, sem a maldade, mas tem que dar uma entrada mais forte para intimidar sim. O Santos vai conseguir picar o jogo, acho que o Santos, se segurar o ímpeto inicial do Palmeiras, vai conseguir deixar o jogo morno. Óbvio que o Palmeiras vai ser perigoso mesmo se o Santos conseguir deixar o jogo mais morno, mas o Fábio Caíque tem experiência em ganhar campeonato já, você tem Gil na zaga, jogou demais ontem e inegável toda a história que ele tem no futebol. Você tem um meio-campo com três caras experientes, Pituca, Schmidt e Juliano. Importantíssimo se o Furt jogar, porque o Morelos não tá dando, não tem como, né? A gente vê que não tá. Ele não tá mostrando nem muita vontade quando entra no jogo. Então a notícia que você trouxe do Furt acho excelente pro Santos, pensando nesse jogo de domingo. E acho que é isso, o Santos tem que estar preparado para aguentar, especialmente o começo do jogo do Palmeiras. Muito se falava no jogo de ontem, que o Palmeiras, quando volta para o segundo tempo, volta num ritmo alucinante e tem vencido jogos ali. O Santos voltou num ritmo acima e venceu o jogo ali, né? Foi
a grande jogada do Guilherme pro gol do Otero. Então, tô bem confiante para esse jogo de domingo e dá parabéns pro trabalho como um todo, né? Começando do Marcelo Teixeira até o último jogador do elenco principal, passando por todos os departamentos, comissão técnica, como as coisas no Santos mudaram. A gente falava aqui antes, né? Ano passado, aquela bola que o Felipe Jonathan que bate nele, o João Paulo salva na linha, ano passado teria sido gol. Coisas inexplicáveis no futebol, mas a gente sabe que tem coisa que é assim, tem coisa que quando a fase está ruim, tudo vai sendo pior ainda. Quando a fase está boa, quando o time está confiante, acontece o que a gente viu ontem. E estou achando que essa confiança segue para domingo em São Paulo. Beleza, muito obrigado, Felipe Mendonça, por esse destaque inicial. Concordo com bastante coisa também. A gente vai fazer análise daqui a pouquinho do jogo, né, das possibilidades para o domingo que vem. Aliás, a gente tem a semana inteira, né, para falar sobre isso, no caso aqui do torcedor do Santos, dos programas de Santos, porque lá em São Paulo o Palmeiras tem o jogo contra o São Lourenço da Argentina, né, o jogo quarta-feira às 9h45. E o Abel já está chorando já, né? Não, o Abel sempre chora. Né? O Abel já está chorando já. Faz parte do show dele, né? Imagino, né? Eu queria perguntar para o Abel Ferreira se o jogo contra o São Lourenço não fosse nesse meio de semana, em que semana seria? Porque a tabela da Conmebol era feita 9:30. Certinha para começar e terminar todas as rodadas na mesma semana. Eu quero saber onde ele colocaria. Só para o conto do Campeonato Paulista. Não, eu queria entender para onde que ele fez com os 11 dias de data FIFA. O que, então, que ele fez? O que ele trabalhou? Vamos lá. Não, ele viajou. Foi Portugal. Foi Portugal. Ele foi Portugal. Na semifinal, quem tinha um adversário mais difícil? Santos. O Santos. Porque tinha eu já discordo. Porque tinha um time de Série A e o Palmeiras. Não, tudo bem, mas é a tua opinião. O Palmeiras tinha um Novo Horizontino que tem sua qualidade. Tecnicamente, para mim, hoje, melhor que o trabalho do Eduardo Batista é brilhante. Só que quem teve um dia mais para treinar? Mas pro Palmeiras, aí ele não reclamou, né? Por quê? Porque pro Palmeiras era vantajoso, porque até o Murilo e o Hendrick. Exato. Exatamente. É aquele, vem ao nós a vosso reino, cara. Eu vou te falar, cara, o Abel Ferreira é um baita técnico, é assim, incontestável, é o maior técnico da história do Palmeiras, é um dos maiores técnicos que passaram pelo futebol brasileiro. A gente pode colocar no pantanal. Mas é chato pra caramba. Chato pra caramba. Agora, se a final do Carioca fosse Flamengo e Fluminense e tivesse sido 0-0 o primeiro jogo, o Tite estaria reclamando. O Grêmio tá indo todo reserva. O Grêmio tá indo todo reserva pra Bolívia. Perguntaram pro Renato, mas não vai nenhum titular e vai eu. E tá reclamando. E faz parte. Cara. Agora, acho que tem uma coisa que o calendário do estadual tinha que prever, não só em São Paulo, mas em todo o Brasil, né? Essa primeira rodada de Libertadores e de Sul-Americana não é só quem joga Libertadores. A gente tem 7 clubes brasileiros na Libertadores e mais um monte na Sul-Americana. Né? Mais uns 9, uns 8, 9. 15 dos 20 times da Série A vão para uma competição. Exato, então tem mais 8, né? Então tem mais 8. Então são 15 times, cara, que vão ter que jogar a primeira rodada de um torneio importante, super importante para todas as equipes, no meio da final do Campeonato Estadual, cara. Pô, e é uma coisa que você resolve com uma tabela com 3 dias de atraso. Termina, por exemplo, o Paulistão, o Gaúcho, é para ter terminado esse domingo. Sim. Acabou. Domingo, começa quarta-feira o quê? Hã? Aí teve a data FIFA. Mas, cara, tinha que ter enfiado o jogo. Conversa com os clubes, mete. Ou faz um jogo só. Faz sem clássico, uma rodada no meio da data FIFA, contra os times, jogam contra os times pequenos. Cara, tem que ter uma saída. Porque, assim, é normal que o Grêmio, por exemplo, vá viajar no meio da final. Não vou nem usar aqui São Paulo, porque pode mexer com o clubismo. Uhum. Você pega o Rio Grande do Sul, o Internacional não está na final. Se tivesse com o Grêmio, o Grêmio sairia para jogar, o outro fica descansando, no caso a Juventude, né? Vai ficar descansando e vai jogar tranquilamente o segundo jogo da final. É justo? Não. É uma punição para quem vai melhor nos campeonatos. Quanto mais você ganha no Brasil, mais você é punido. Mas você ganha, mas você joga, né? Então, mas você é punido. Você lembra aquela declaração do diretor da CBF? Ah, quem mandou o Palmeiras ser campeão de tudo? Agora tem que jogar todo dia. E aí, Léo? Porra, aí, cara, é desorganização total. Eu entendo, o calendário é um problema, mas é aquilo. Quem cai na primeira fase não joga mais que quem vai até a final. Obviamente, quem joga, geralmente vai até a final joga mais. Quem ganha mais, joga mais. E outra, até uma história de cobertor curto, porque a CBF, ela tirou os jogos dos clubes da data FIFA, acho que estava corretíssimo fazer isso, tinha passado do tempo, só que ela não estava preparada para essa mudança. Não, ela não consegue encaixar as suas partidas depois ou antes de uma data FIFA. Só você pegar agora a semifinal do Paulistão, teve que colocar o jogo do Palmeiras para quinta, porque senão o Murilo e o Hendrick não teriam condições de jogar.
Então a CBF ela não estava preparada para não ter os seus jogos de clubes dentro das datas FIFA. E agora está tendo o mesmo problema que tinha antes com os jogos dos clubes no meio das seleções. E federações também, né? Porque data FIFA é prevista primeiro. Depois tem calendário internacional, calendário nacional, o estadual é o último que define calendário, porque tem que esperar os outros. A federação tem que proteger os seus próprios times. Federação Paulista, vai falar da Federação Paulista com o Palmeiras, se o Santos tivesse também seria. Tem que proteger o seu afiliado. E não protege. O Federação Gaúcho não está protegendo o Grêmio. Porque o Grêmio vai todo reserva lá. Que a gente sabe que tem um desnível técnico grande entre brasileiros e os outros times da América do Sul. Mas se não existe esse desnível, essa derrota na primeira rodada pode custar muita carne. A Federação Paulista está preocupada em defender os interesses dos times pequenos. Sim, que tem mais votos. E tem mais votos e... Eu até entendo porque precisam sobreviver, eles são, ele, por muito tempo, eles que municiaram, hoje não tanto, mas ainda assim, de uma forma ou outra, vi de Rômulo, por exemplo, no Palmeiras, que eles municiam os clubes grandes com jogadores. Porém, já passou da hora de ter menos times. Menos times para ter menos datas. É isso aí. Deixa eu dar um toque para vocês, né? O Gustavinho lá da Justus Multas, né? Mandou uma foto dele aqui do filho dele recém-nascido, né? Já com o uniforme do Santos, sorrindo e falando. Sorriso de quem venceu mais um clássico. É isso aí, tá lindo o filho do Gustavinho. Justus Multas, se você receber essa notificação, já sabe, né? Corre para Justus Multas ou através do Instagram pedindo informações ou através do telefone que está ali na tela, 99151-9191. É, ou até, né, pode se dirigir até a Justus Multas se você morar em São Vicente. Se você não mora em São Vicente, não mora na Baixada Santista, está vendo pela internet, também pode entrar em contato. Hoje o mundo é todo digital, né? Dá para fazer assinatura digital, faz tudo digitalmente. Não perca a sua carteira de motorista, não perca a sua CNH. Não há nenhum tipo de tramóia no serviço da Justus Multas. É a sua defesa de maneira técnica para que você não perca a sua carteira de habilitação, tá bom? Entre em contato com a Justus Multas agora mesmo. Para quem está vendo no YouTube, vou pedir aquele like maneiro, né, para a gente levar o canal para muita gente. Tem muitas pessoas também, muitas pessoas entrando aqui na live perguntando do Julio Furti. O Julio Furti fez um exame, não foi constatada uma lesão, né, pela fonte que eu consultei. Ele tem uma inflamação no local, né, tá dolorido, vai trabalhar durante essa semana por dois períodos. Eu tô tendo um pouco de cuidado até, né, porque a pessoa que me contou disse, olha, ele vai jogar domingo. Só que essa contusão é complicado cravar que o cara vai jogar. Tem uma semana, tem que ruir, né? Tem uma semana. Chega no vestiário, faz um teste, dói, sei lá, né? Treino aberto, né? A gente vai estar lá, vai ter a equipe do Esporte pelo Esporte, que é o La Roca. Eu e Cardoso. Eu vou estar lá também para o lance, ou seja, mais um do time ali para dar uma força, mas ali a gente consegue ter uma noção. Muito provavelmente o Furti não vai programado, não vai treinar com bola. Deve se treinar com bola. Tenho dúvida se até os titulares vão para... Também é porque é regenerativo, é o primeiro... É, amanhã aquele engano que eu gosto, né, que vocês chamam, né? Se liberou o treino completo, não só 15 minutos, pois é, né, é porque alguma coisa não vai ter. Não é, menino. Não é, menino. Mas tudo bem, não vamos reclamar, pelo menos sabe. É, pelo menos tem, né? Pelo menos tem. E ainda na semana de decisão... É, eu achei até conversando ontem depois no pós-jogo, né, com o Vone e com o Pedro, eu falei, ah, os caras não vão liberar treino aberto. Porque aí vão dizer, pô, os caras estão comemorando antes, né? Porque o futebol tem essas noias, né? Que é engraçado, né? Curioso, no mínimo. E a gente que acompanha futebol há tanto quanto mais tempo... Nossa, eu posso falar isso agora. Olha só que velho que eu tô com o Pedro La Roca. Idoso. Na bancada. Você é um japonês idoso. No ano passado, foi Palmeiras e Água Santa final, e eu fiz a cobertura de algumas matérias especiais da Água Santa. E assim, tipo, dois dias antes da final... Eles abriram o treino, abriram o vestiário, a gente pôde ver o vestiário, falar com o cara pino no vestiário. A diferença, né? Essa distância que hoje você tem. Mas é isso, é que acontece. Com em japonês eu tô à dignidade, tá, Pedro La Roca? Só. Oi? Em japonês eu tô à dignidade. Só pra, se eu tiver errado, vocês me corrijam, né? O pessoal aqui, pô, começou o oba-oba e tal. O treino é aberto pra imprensa, né? Isso. Não é aberto pra torcida, tá? Então não é um oba-oba. É que eu até citei isso, né, de alguém falar que é um oba-oba e tal, porque um pingo d'água
dentro de um copo numa final, os caras transformam em alguma coisa, né? Nossa. Então, o outro lado pega e fala, ó, os caras lá abriram o treino, puseram a imprensa, não estão com medo. É a soberba e tal. E a munição, né? Na verdade, não tá acontecendo nada daquilo. Eu fiz um tweet que o pessoal do Lance repostou ontem, marcaram o Abel Ferreira nos comentários. Marcaram ele? Pra motivar o meu tweet. Motivar o Palmeiras. As declarações... Ó, você pega as declarações ontem, né? Dos torcedores do Santos, na saída, entrevistas e tal, aí pegaram também lá do lado do Palmeiras, ah, pô, aí os caras estão achando que já ganharam, não sei o quê. Aí você pega uma fala no Mesa Redonda, né? Foi o Otávio Muniz? Que falou, ah, o Abel falou que o Santos é da segunda, segunda divisão. E aí já pegaram, pô, lá, o cara falou que o Abel falou e tal. Então isso tudo faz parte da final, óbvio, né? Sim. É o jogo da final. Mas no fundo, ninguém falou nada, né? Só aquele levanta pra cortar. Não, o Abel falou. Não, ele quis dizer... O Abel. Não, ele falou essas ele palavras. Ele falou, mas não falou, né? Ele não falou que o Santos é um time de segunda fase. Ele só se expressou mal. Ele não falou de forma pejorativa, ele constatou um que é um fato. Tanto até que ele falou tão bem do Santos que até os palmeirenses ficaram bravos, né? Quando ele falou, eu conhecia mais o Santos. Palmeirense fica bravo agora. Não, palmeirense é o torcedor, todo torcedor, velho. Eu vou tomar porrada agora dos caras do Palmeiras. Mais chato que o Abel é a torcida do Palmeiras, cara. Putz, que miséria, cara. Que torcida chata. É a mais chata do Brasil. 23h32, vou ter que fazer um break, né? Já falei aqui na live pra vocês, né? O Fortinão teve uma lesão constatada, tá tratando, dois períodos, vai tratar até o domingo, tem boas chances de jogar. E repito, né? Aqui a gente trata a informação com responsabilidade, não vou cravar que ele vai jogar, porque pode acontecer alguma coisa no meio do caminho, né? Então fica fácil falar, ele vai jogar domingo. Aí chega no sábado, ele sente e fala, ele ia jogar, mas sentiu no sábado de novo, né? Então a minha informação estava certa lá. A informação correta é, ele está tratando e deve jogar domingo. Pode jogar domingo, tem boa chance de jogar domingo. Tendência, né? Tendência que ele jogue domingo, entendeu? E aí o que vai acontecer domingo, cara, é só domingo que a gente vai saber. Como diria, só para contrariar. Vamos para o intervalo, a gente volta daqui a pouquinho aqui no Esporte por Esporte. Hello, hello! Estou aqui na Andy Futebol, a loja física com a maior variedade de chuteiras do Brasil. Para mostrar para vocês a nossa linda loja aqui de São Vicente, nossa variedade de camisas de clubes e seleções femininas, masculinas e juvenis, para você encontrar aqui também uma grande variedade de bolsas e mochilas para você voltar às aulas com estilo. Andy Futebol, a paixão nos une! Tinha dois anos, velho. Do Moraes. Ô, Gelson. Tá me ouvindo, Gelson? Tá na faculdade já. Caramba. Vê se tá tudo baixado dos apoios da jornada de ontem. E... Estileto não precisa pousar, investe smart. O Gelson falou que pulou do barco do Morelos já. Oi? Pulou, o Gelson pulou do barco do Morelos já. É uma bet. Aí. Eu tô pensando. Uma bet, eu mandei um comercial novo, vocês viram aí? Podia colocar de volta de break ou saída de break? Posso sim, Tem como? Cara, o cara dos é um mentiroso. Ele falou, coloca no próximo break e deixa o Baobá pra último. Que deitou em mim, fez 5 gols na sexta anterior. Fez 2. Em uma hora. Foi mal. Que foi, querida? Foi mal. Não vai entrar aí. E gol só de finalizar. Tá quebrado. Pode empurrar. Não, um foi um golaço. De fora. O outro foi embaixo da trave. Tá vendo? Quando a gente vai com muita sede ao pote, acaba se lascando. Daqui a pouco ele manda mensagem aqui. Me tirou. Estamos de volta aqui no Esporte por Esporte. Daqui a pouquinho eu vou ler os superchats, tá? À meia-noite. Hoje tem o sorteio do casaco do Santos Futebol Clube. Quem quiser mandar, ainda dá pra mandar o Pix de R$10 para participar do sorteio. Cada R$10 você ganha um número para participar do sorteio do casaco do Santos Futebol Clube. Um abraço para o Jair, motorista, nosso amigo, e também para o Xinha, lá da Cidade Náutica, grande Xinha. Um abraço para ele. O Jair foi lá no Pantera e falou que trocou o óleo lá, foi muito legal, bem atendido. Obrigado, hein? Tá bom? E, portanto... pode participar do sorteio dessa jaqueta do Santos. Passou de 50, né? Números, né? Quando passa de 50 números, eu sorteio mais alguma coisa. Hoje eu vou sortear também
essa camisa do Santos Futebol Clube, tá? Então você dois números para sortear, coloca o Pix na tela, volta aqui para mim para eu mostrar a camisa. Isso, ó, essa camisa lindíssima do Santos, hein? Eu gosto desse modelo aqui. Tá? Então vão ser dois números sorteados e vai ter também kit da Amabet. Vou sortear dois kits da Amabet hoje. Semana que vem eu sorteio mais kits. Outra coisa, hein? Outra coisa. Teremos o jantar do Esporte por Esporte no próximo dia 5, na sexta-feira. Daqui a pouco eu trago para você os preços e como vai funcionar. Ah, já tá na tela? Beleza. Aí, dia 5 de abril, sexta-feira que vem, às 8 da noite. Espero contar com a presença de todos vocês. Um espetão com filé mignon, que custa R$150, maravilhoso. E aquele parmegiana, para quem não come carne vermelha, comeu o seu frango com arroz e fritas. O telefone está na tela para você fazer a sua... garantir a sua presença. A gente tem cerca aí de 30 jantares aí no máximo, tá? Não vai passar disso. Temos um número limitado, então aproveite para acompanhar esse jantar presencialmente lá na Churrascaria Veneza. A gente faz a entrega também na sexta-feira à noite, na quinta-feira à noite, também para quem quiser. E são as datas que a gente faz essa entrega, tá bom? Quinta e sexta-feira à noite, ou vá ao restaurante Veneza, que eu vou estar lá, o Dr. Rodrigo vai estar lá. Eu estarei lá. Caio Rossino vai estar lá, Lázaro também estará lá. Vai ter para todo mundo. Vai ter mais gente também do programa, eu vou confirmando para vocês durante a semana, hein? Não deixe de ligar, não deixe de fazer a sua reserva agora mesmo. Deixa eu só passar o telefone, porque daqui na minha tela eu não vejo, mas acho que em casa vocês veem, né? 97406-6311. 97406-6311. Pode mandar agora, hein? Pode mandar agora a sua mensagem, que as nossas atendentes, a Vivi, a Vicky e a Vitória, as três estão lá, prontos para receber o seu telefonema. 23h38, tem bastante gente mandando superchat aqui também, essa pois não? Essa piada é maravilhosa, então não perde a graça, né, não cara? Perde, ela nunca. Não perde a graça. Repete. Não perde. Ó, quem tá aqui no chat com a gente, vai ver os gols do jogo, o gol do jogo, e os melhores momentos daqui a pouquinho, hein? Camila Boschetto tá aqui, do nosso clube de membros. Ricardo Cruz, daqui a pouco eu vou ler o superchat dele. O Vônei Pirulito está aqui também. O Bibian, o Paulo Coelho, o Edson Isidro, o Yazuca também está por aqui. Carlos Antônio França, olha, muito. Matheus Paes, todos eles são membros do nosso clube de membros, né? E mais umas dezenas de pessoas aqui, né? Temos mais de 1.100 pessoas na live hoje, 1.200 pessoas na live hoje. Vamos então partir para o futebol, né? Senão o pessoal fica de saco cheio e sai. Coloca na tela aí, tem os melhores momentos, não? Então coloca na tela, vamos analisar, né? Falando português correto, o jogo entre Santos e Palmeiras ontem na Vila Belmiro. Para vocês, alguma surpresa na forma como o Santos jogou ou não? Forma que eu digo, não mudou nada taticamente, não, a forma impetuosa que o Santos jogou, né? Eu pelo menos senti isso. Achei interessante o jeito como o Felipe Jonathan atraía o Mike pelo lado direito e achando um corredor ali para o Guilherme atacar muitas vezes ali no primeiro tempo, também no segundo, e o Santos foi bem efetivo ali. E no segundo tempo, a partida desastrosa do Piquerez ajudou para o gol do Otero também, né? Do Marcos Rocha também. Também, muito mal. Ah, isso pelo lado direito, né? O Mike deixou muito espaço e o Marcos Rocha também... A jogada começa pela esquerda e aí o Piqueires não sobe. Sim, né? Sim. O começo do jogo do Santos, os primeiros 5 minutos ali não foram bons, tanto que a primeira chance do jogo, ela é do Palmeiras com o Flaco Lopes, mas depois os 41 minutos restantes da primeira etapa foram todos do Santos Futebol Clube. Inclusive você perguntou, Léo, se eu esperava esse Santos tão impetuoso no campo ofensivo, não esperava. Achei que o time do Carille iria dar a bola para o time do Palmeiras propor o jogo e buscar as costas. Não foi isso que aconteceu. O Santos procurou sim ter a bola no seu pé, evitou dar chutão para frente, mas quando precisou saiu uma jogada como essa que a gente vê na tela, que o Furt dá a casquinha no meio do caminho para a velocidade do Guilherme. Não este, o que estava em campo. Esse aguenta correr, eu não aguento. Que pegou uma inspiração de alguém que estava na arquibancada porque ontem fez a sua grande partida com a camisa do Santos.
O grande nome da partida se chama Guilherme. A gente até falava no primeiro tempo, né, Léo, que ele perdeu algumas oportunidades, mas em algum determinado momento, mérito da defesa do Palmeiras. E aí, a grande participação dele no jogo, assistência. Foi a melhor partida, mas vem fazendo um Campeonato Paulista muito bom. Muito regular. Os artilheiros do Santos, inclusive. Parece que o Neymar olhou, né, e falou, quem é esse camisa 11? Ele joga muito. Não, espero que ele não tenha falado isso, porque depois que ele falou do Schmidt... Ô, Léo, você perguntou da questão do... se surpreendeu... Eu fiquei muito surpreso com o primeiro tempo do Santos, muito que eu acho que foi o Guilherme que falou, da maneira impetuosa do Santos jogar. A gente se acostumou com o Santos, principalmente que a gente viu, por exemplo, foi o La Roca que falou, foi mal. Em termos do Bragantino, que realmente é um time que sai um pouco mais e que o Santos ia jogar aquele jogo que é propício do Santos, né? Um jogo do Carille, um time consistente defensivamente, e da velocidade que sai e que ganha. Mas o Santos ontem teve duas características que não costuma ter nas mãos do Carille, que fundamentais para ganhar do time do Palmeiras, que é um time também muito consistente em termos defensivos. Primeiro, foi um time que propôs jogo, como não costuma propor. Então, propôs o jogo, principalmente ali no primeiro tempo como um todo. Pressionando a saída do Palmeiras também, né? E ganhou meio campo, né? Sim. Claro que as duas duplas de volantes foram bem ontem. Tanto Schmidt e Pituca, quanto Aníbal e Zé Rafael. Só que a dupla de volantes do Santos conseguiu aniquilar um jogador que é muito importante do Palmeiras, que é o Rafael Veiga. Enquanto o Juliano, ele foi mais participativo, ainda que não tenha sido a melhor partida do Juliano, por conta da boa atuação da dupla de volantes do Palmeiras. Mas participou mais, buscou mais jogo, e o Santos conseguiu atrair as laterais, que foi por onde saíram as jogadas de perigo, inclusive gol. E assim, o Abel, ele tem colocado o Veiga para atuar nas últimas partidas como um falso 9 na mesma linha do Endrick, só que pelo lado esquerdo. Esse 1 isolado, né, no meio-campo. Só que essa não é a do Veiga jogar pelo lado esquerdo, que é um cara extremamente técnico, que a finalização dele de média e longa distância é muito boa, isso é uma grande verdade e ninguém nega. Agora, ele não é um cara de velocidade. Se fosse pro Abel colocar alguém para bater nas costas do JP Sherman, por exemplo, teria que ser um ponto de origem, não o Veiga. Tanto que no segundo tempo, a gente vê o Veiga jogando onde? Por dentro. Sim. Inclusive, às vezes, caindo até... Que são as alterações, quando ele coloca o Lázaro... Que aí o Lázaro vem para a esquerda e ele cai mais, e aí o Veiga cai mais pelo lado direito, que é a boa. Ele traz para a direita, traz da direita para o meio e chuta com a perna esquerda. Só que mesmo assim, o meio-campo do Santos conseguiu aniquilar o Veiga. A gente destacou aqui a partida do Guilherme, mas a partida... Anular o Veiga. Então, a partir aniquilar, né? É demais, né? Pesado. A partir do Pituca também ele foi... Mortal, né? A partir do Pituca também foi essencial. Tá no bolso do Pituca. Eu acho que o Santos... A gente vê como o Santos muda com o Casares e com o Juliano. Com o Juliano, o Santos foi um time que conseguiu ser mais propositivo, o Santos conseguiu ter a bola. Claro que o Juliano não teve uma partida extraordinária como ele teve contra o Bragantino. Ele tenta jogar, ou nos últimos... Mas a gente vê quando tem um cara com um passe melhor. O jogo sem a bola. Exatamente. O Santos ganha um poderio ofensivo muito maior. O Juliano é esse cara que consegue abrir pros pontos, consegue chegar no ataque. E é o meia que entra na área, que é uma coisa que o Casares não consegue fazer. O volume de jogo. O Juliano voltou, o Santos voltou a jogar bem. Não é coincidência. Exatamente. O Lava citou um cara que merece um capítulo à parte. JP Sherman. Sim, calma. Nós vamos chegar lá. Só para pegar a parte do ímpeto inicial do Santos, eu esperava. Eu pensava o seguinte: se o Santos não for pro jogo aqui na Vila, o Palmeiras também não vai e vai ficar 0-0 chato e vai decidir lá. O Santos tem que ir pro jogo aqui na Vila. Achei que o cara ia tentar fazer isso. Teve muito volume. Fala que assim, o Santos propondo o jogo ainda não é o principal forte do Santos. Sendo que o volume de jogo não viraram chances claríssimas de gol, né? Você tinha o Santos com muito volume, com muita bola, mas sem fazer o Everton trabalhar nas costas difíceis. Do Guilherme, né? Muito sem repertório. Sim. E sem o Everton fazer grandes defesas, tanto que o João Paulo faz defesas mais importantes do que o Everton o jogo todo. Mas o Santos precisava ter esse volume. Era o jeito de tentar abafar o Palmeiras. O Novo Horizontino mostrou que o meio-campo com muita intensidade conseguiu fazer o Palmeiras jogar mal na semifinal. E a ideia do Carille foi essa. Mas assim, o ímpeto seria importante na Vila, mas eu imaginei que esse ímpeto fosse maior no segundo tempo, que o Santos ia tentar equilibrar o primeiro tempo, e que aí no segundo tempo, para não ficar 0-0, sairia um pouco mais pro jogo. Eu não imaginava o Santos já querendo encurralar desde o primeiro minuto. Que nem a gente tava ali na tela com as estatísticas gerais de 14 finalizações do Santos. Só no primeiro tempo foram 10. Aí até pra fazer um comparativo do jogo contra o Bragantino.
Contra o Bragantino em Itaquera, o Santos finalizou 5 no primeiro tempo e as 5 foram no gol. Contra o Palmeiras, o Santos finalizou 10, mas não teve o mesmo aproveitamento 100%. Era óbvio que isso dificilmente aconteceria de novo, porque contra a equipe do interior foi algo assim extraordinário que o Santos conseguiu fazer. E aí equivale a gente falar da parte técnica também, que é diferente. A gente está falando de um time de Série A jogando contra um elenco que foi montado para jogar a Série B do Campeonato Brasileiro. Então é evidente que alguns problemas técnicos a gente ia ver que estavam diferentes. E o campeão brasileiro, né? Exato. Ó, deixa eu mandar um abraço aqui para a Daniele Corte, está no nosso chat, o Vagnão, o Mauro Carvalho e o Rafa Nunes, né, que vai fazer aniversário daqui a pouquinho. Como eu esqueço, já vou te dar parabéns antes, tá, Rafa? Parabéns antecipado, meia-noite, aniversário grande do Rafa, Rafa Nunes. Seu canalha, abraço. Grande abraço, te encontro daqui a pouquinho lá no Oxo. Ah, é? Tem isso, é? Ah, deve ter, né? Vai ter isso? Se ele não pagar uma cerveja hoje... Vai pagar a cerveja, Rafa? Vai ter isso, é? Ninguém me falou? Nem pra mim falar, eu inventei agora. Gabriel Vargas te mandando, né, um abraço. Ele jogou verde, né? O grande Gabriel Vargas sumiu das nossas lives, né? Manda não. Aquele... Ele tem ido? Tá sempre assistindo. Não, participando. Participando. Tá participando todo final de semana. Eu que sumi, então, né? É, você. Das lives, né? Ó, nós vamos entrar nos assuntos dos jogadores agora, hein? Tanto do João Paulo como do JP Sherman, que o Lázaro vai ter a prioridade para falar, do Felipe Jonathan e do Juliano. Mas eu quero dizer para vocês primeiro é que eu preciso mandar um abraço para o Ney, meu amigo lá da Estileto, da loja Estileto Calçados, que tem em todos os shoppings da Baixada Santista, e tem agora uma loja maravilhosa aqui do lado da Universidade de Santa Cecília, que veste maravilhosamente as mulheres. Grande abraço para o Ney, grande amigo, grande parceiro do Esporte por Esporte também. E mandar um abraço para o pessoal da Invest Smart, né? Você tem dinheiro parado, está com dinheiro na conta, não tem o que fazer, invista com quem tem mais que ambição, tem propósito para o seu dinheiro. É, impulsionar as pessoas a viverem as melhores oportunidades da vida com dinheiro investido em produtos financeiros para o seu perfil, com assessoria de investimento personalizada e especializada com mais de 10 anos de atuação no mercado. Invest Smart. Você pode dar uma pausa agora aí no seu YouTube ou você está em casa e já tira uma foto da TV. É naquele prédio ali, frente ao Praia Mar, na Guaiaó 66, sala 2907, Aparecida em Santos. Invest Smart com você e com o Esporte por Esporte nessa final do Campeonato Paulista. Felipe Cardoso estará no Allianz Parque fazendo todas as reportagens do jogo ao vivo. O professor Luiz Aquino provavelmente vai também, se a gente conseguir uma cabine lá. E... vai estar melhor que o lance já. O Pedro... vocês não vão poder nem entrar lá. Não. E o Pedro La Roca também, se Deus quiser, vamos conseguir colocar ele lá. Mas aí por problemas, né, de cadastramento. A gente vai conseguir, mas o Cardoso vai estar lá e a equipe Esporte por Esporte vai fazer outro grande trabalho. Se for confiar, eu li alguma coisa, não sei de onde saiu, não lembro de fonte, nada, que o Santos poderia colocar um telão na Bruno, Bruno Lima publicou que existe essa possibilidade, sim. Se houver, teremos Clara, Gelson Henrique e Guilherme Cunha lá também, para cobrir a festa do título no pós-jogo do Esporte por Esporte. Calma. No YouTube. Ah, para torcedores. Festa do título é o oba-oba. Antes, querem que eu mande 3 repórteres pra Vila Belmiro pra cobrir o quê? A final. Não, pra, não vai ter jogo na Vila Belmiro. O possível o título da torcida ali, né? Eles só podem estar lá pra... Não, tudo bem. Leonardo Fontes, eu já cobri jogo de Copa do Mundo na Arena Santos. Tudo é possível. Torcedores, calmos. 23h49. Ô, Carioca, dá pra mostrar o Diego, não? Diego, senta mais ali, ó, porque assim a gente já faz propaganda pro Edgar Boturão. O Edgar Boturão tem um programa de política aqui na casa, né? Que fala sobre política, né? E o Edgar Boturão, pra quem não pode ver à tarde, ele passa, depois do nosso programa, passa a reprise. E você fica sempre bem informado com o Edgar Boturão e com o Esporte por Esporte. Diego é lá da Vila... dos Pescadores, ia falar Vila Nova. Em Cubatão e veio aqui assistir o programa com a camisa do peixe, ó, o Diego, nosso amigo. Ó. Aê, Diegão, dá um ok lá. É, beijo, Diego. Quando você quiser, vem pra cá pra assistir o programa, tá bom? Quem quiser em casa também assistir o programa aqui conosco, pode vir para cá. Paulo Melchior, Rafael, Pedro Luiz, Mauro Carvalho, Simval Oliveira, todo mundo conosco aqui hoje. Bom, vamos lá. Primeiro, tem aquele cara a cara só com os jogadores do Santos, não? Pra gente dar uma nota pra eles aqui, não? Pô, aí é bom, hein?
Baixa aí pra nós. Tá meu tempo de lance impresso. É, vamos dar notas pro jogador. Vocês viram hoje, então... eu ressuscitei uma matéria que eu escrevi no lance impresso, no saudoso lance impresso, exclusiva do Marinho pra mim. E depois eu lembrei, 1º de abril, né? Marinho falando pra mim que queria contrato vitalício com o Santos. Ô, Lázaro, você declarou de Marinho? Simbólico. Não, fala do JP Sherman, Lázaro, vamos lá. Cara, assim, é bacana, né, você ver um cara tão novo, um jogador que já tinha dado alguns demonstrativos de qualidade técnica, tanto na base e nos poucos minutos que entrou como profissional, mas no primeiro jogo como titular, né, como profissional, ser uma final e ser tão consistente, jogar tão bem, tanto em termos defensivos quanto em apoio. Claro que apoiou pouco, porque a concentração ofensiva do Santos foi mais pro lado esquerdo, mas eu gostei, por exemplo, em termos defensivos, até mais do JP Sherman do que do Rainer, que é um bom jogador, mas que apoia muito e tem suas deficiências defensivas. Ontem, o JP Sherman fez um trabalho muito parecido com o que o Anderlan veio fazendo durante todo o campeonato, e o Santos até isso propiciou o bom jogo do Guilherme, sim, as ultrapassagens do Felipe Jonathan. Boas tabelas com o Otero ali, né? Então, e aí quando ultrapassava, jogava bem com o Otero, dinamizou bem com o Otero. Cara, eu achei uma partida de gente grande no JP Sherman e o Rodrigo Souza, que tá chegando, vai ter trabalho. Ferreira. O Rodrigo Souza do São Bernardo. O Rodrigo Ferreira, ele vai ter trabalho, porque sai você atrás. Tem ali Rainer, que fez um bom campeonato, Anderlan, que é um bom jogador, o JP Sherman, olha, capaz... Contando que o Rainer... Tá na esquerda, né? Então, esteja como reserva da lateral esquerda, hoje o Rodrigo Ferreira é o terceiro lateral. Hoje é o terceiro lateral, eu acho que com todos os laterais à disposição, tende a ser o Rainer titular na lateral esquerda e o Felipe Jonathan reserva. Eu acho que o Felipe Jonathan vai ser o titular. É estranho, né? Mendonça, no final das contas, que o técnico do Santos, o Carille, fale que gostou tanto do JP Sherman, que viu ele jogando, que foi no estádio ver, que trouxe ele para o titular depois do Qatar e tenha pedido um lateral direito, a não ser que ele não tenha pedido. Então, a gente não tem informação se foi ele mesmo que fez essa avaliação, mas a questão é que o Sherman sempre teve talento, em todas as categorias de base, ele sempre possui talento. A questão é como é que ele ia lidar com a pressão de seus primeiros jogos como profissional. Pô, foi bem. A final ontem ainda, pô, uma pressão numa final contra o Palmeiras. Foi bem. Então, acho que o Carille tinha essa confiança da técnica, do talento do Sherman, não tinha confiança se ele já ia estar pronto para o profissional. Ele está mostrando que está. Dito tudo isso, concordo com tudo que o Lázaro falou. O Anderlan voltar é importante para a final. É importantíssimo, porque é um jogador cascudo, é um jogador que tem experiência, um jogador que faz o papel que precisa fazer, né? Claro. E você também não vai colocar o cara em duas furiosas seguidas. O cara acabou tendo as fraldas ali, não querendo ser pejorativo. O cara, seria o segundo jogo como profissional, se for titular. Também acho. Agora, a contratação acho que do Rodrigo se explica muito pela saída do Jorge. Com o Rainer passando o seu lateral esquerdo e o Santos precisando de mais um lateral, justamente pelos motivos apresentados pelo Felipe Mendonça, porque é complicado você jogar toda essa responsabilidade, principalmente a gente vendo nos últimos anos, né, que o Santos jogou na lateral com o Lucas Pires, sem render, Kevson. Na lateral com o Kevson, sem render. Lucas Pires está jogando bem, hein? Tá na Espanha, né? Na verdade, rapaz, ele joga de ponta esquerda. Ele bom tá pro reserva. Santos, pode ser contra. Ele tá na reserva, mas ele entra no segundo tempo, na ponta esquerda, cara. Ele esmirilha na ponta esquerda. Ele fez um jogo contra o Atlético não, faz de Madrid essa temporada que foi muito bom. Mas ele é reserva, o time tá caindo. Não, eu sei, mas assim, eu acho que de repente, cara, o Santos olhar pro Lucas Pires, se ele voltar, como um atacante mesmo. Ah, eu não acho que jogaria no Santos, até por todo o contexto, cara. Ah, pelo amor de Deus, o Santos não tem nenhum atacante de beirada bom. Ah, mas é questão por todo o contexto, cara. O cara desrespeitou, cara, ele não foi profissional. Cara, o Robinho falou que nunca mais jogava aqui no Santos e voltou. Não, mas a questão não é sentimental, a questão foi ele não foi profissional, cara. Tudo bem, o Robinho ele também não foi. O Robinho ficou em casa. Vocês devem, pô. Tudo se perdoa. É, o Lucas Lima voltou. Meu Deus. Por que o Lucas Pires não pode voltar? Então, não sou... Mas aí quem perdoou foi o presidente, não a torcida. Eu não concordei com a volta do Lucas Lima. Ah, tudo bem, mas eu tô falando... Teve fila de desculpas, hein? Teve fila de desculpas. Vamos pensar uma coisa. O Lucas Pires, ele é um jogador de 22, 23 anos, 22? Ele é 2001, 23. 23 anos, pô. É diferente, né? De um cara de 23 anos que, num momento ruim... saiu para ir numa festa, que foram vários jogadores nessa festa. Natan também. Inclusive o Natan e ele foram os que pegaram o papato. Que pegaram, tinha outros que não foram pegos. Exatamente. Então teve jogador que saiu até mais tarde lá, mas valia uma fortuna. Sim. E aí?
Não, para por aí, para por aí. E foi vendido um pouco depois. Para por aí. Então, assim, não, é porque assim, o torcedor tem que saber, porque aí na hora de julgar o Lucas Pires, vai julgar com a visão que foram julgados os dois jogadores, o Natan e o Lucas Pires, que era a visão que o Santos, na época administrado pelo Rueda, permitiu que fosse passada para o torcedor. Então tomaram uma atitude com dois jogadores do elenco que realmente não estavam entregando e não tinham valor comercial. Tudo passa pelo campo, né? Se eles estivessem jogando bem, não ia acontecer nada. Exatamente. Então acho que dá para perdoar o cara. Se o cara voltar e jogar bem, não sei. Pode voltar e não jogar mal. Jogar mal também, dispensa. Acho que tudo que tem 1% de contribuição com o rebaixamento do Santos, assim, o João Paulo. Não, tô falando cara, o João Paulo foi o cara que sempre vestiu a camisa, falhando ou não falhando. Mas todo mundo que contribuiu por... Pro mal, né? Eu ia usar um termo. Cara, o Dodô tá jogando. Sei lá. O Dodô tá treinando. Bem, mas o Dodô... O João Paulo tá jogando. O Dodô, o Joaquim dele, tá jogando. O problema dele nunca foi uma índole do Dodô, não foi do Joaquim, não foi do João Paulo. Agora, seu Natan, seu Lucas Pires, seu Marcos Leonardo, seu Jean Lucas, eles não podem mais vestir a camisa do Santos. Esses caras não podem mais, que foram antiprofissionais, que não se importaram 1% com a camisa do Santos, passou, que seja feliz em outro lugar, na Espanha, em outro time do Brasil, no raio que o parta, mas não no Santos. Então é isso, vamos lá, opiniões à parte, cada um tem a sua, normal. Vamos seguir o jogo porque eu quero falar do Felipe Jonathan também, hein? São 23h57. Hoje eu não sei como é que eu vou fazer para terminar esse programa, porque eu tenho 45 mil coisas para falar e fazer. Você tá na final! E você tá na final! Vou fazer o quê? Santos ganhou! Se a TV liberar, eu vou até as 2 da manhã. E liga pro botulhão, derruba a reprise. E tem as notas também. Tem as notas também. Dá uma moral para ele hoje já, pô. Ai, meu Deus do céu. Quem é o maior hater aqui do Felipe Jonathan na mesa? Cara, eu não gosto. Eu não gosto também bastante. Você não? Então fale das duas últimas apresentações de Felipe Jonathan e já aproveita e peça desculpas, então. Eu não vou chegar ao ponto... Sem querer levar nada, não, eu não vou chegar ao ponto de fazer uma fila de desculpas aqui pro Felipe Jonathan, igual fizeram com o LL23 no ano passado. Mas o Felipe Jonathan, nessas duas últimas partidas do Santos, ele vem jogando muito bem. Jogou muito bem. É. Eu acho que defensivamente ele tem evoluído bastante, tanto contra o Bragantino quanto contra o Palmeiras agora. E ofensivamente, eu acho que foi um cara ativo no meio campo. Um ativo na ponta também. Aquele cara que jogou nas costas do Mike, jogou nas costas do Marcos Rocha junto com o Guilherme ali, achei que foi uma dobradinha legal. E tá evoluindo. É bom que esteja evoluindo. O Felipe Jonathan jogou tão bem as últimas duas partidas que ele pode jogar bem uma terceira partida, ser campeão e sair por cima. Exatamente. E pra Europa bem. Eu falei isso recentemente. Tá, cara. E sai o Felipe Jonathan e fica quem? Tá em fim de contrato. Tá com o embrólio para renovar, eu acho que já tá com cara de ciclo se encerrando, eu não renovaria com o Felipe Jonathan, já pintaram alguns times interessados aqui no Brasil, eu venderia o Felipe Jonathan na primeira oportunidade, próxima oportunidade que tivesse, eu sinto que é cara de fim de ciclo, vai colocar quem? Hoje tem o Rainer, que eu acho que consegue segurar bem o piano, e tem o mercado aí para você explorar para um segundo nome. Bom, e os haters do João Paulo? Quem é o maior hater do João Paulo? Você. Ah, sou eu. Você. Parabéns ao João Paulo. Inclusive... O Leonardo Fontes não foi hater, foi professor. Professor. Ensinou o João Paulo. Põe o Gelson, põe o primeiro lance aí do Flaco. Do Flaco Lopes. A culpa é de Leonardo Fontes. Parabéns ao João Paulo, parabéns, cara. Tomara que ele se recupere, ó, 8 defesas, sofreu uma falta no jogo. 4 defesas de chutes dentro da grande área. Isso é muito importante. E fez 2 defesas espetaculares que mantiveram o Santos na frente. Né? Sabe-se lá o que Deus preparava se o Palmeiras fizesse 1-0 naquele momento com 4 minutos de jogo. Né? Seria aquele famoso balde de água gelada na cabeça do torcedor e dos jogadores. Coloca gelada nisso. Imagina, o primeiro contra-ataque, 4 minutos de jogo, pum, saía um gol ali do Flaco Lopes. João Paulo foi lá, pau! E depois, no segundo tempo, no melhor momento do Palmeiras, quando o Abel colocou o Vanderlan, que entrou 10 mil vezes melhor que o Piqueires, ele faz a jogada, o Rony, pô, aquela ali no cantinho é difícil. Ele estava bem colocado, por isso que ele chegou. Né? Se você olhar por trás do gol, parece até uma defesa mais tranquila, mas é porque ele estava bem colocado. E ele desviou, ele pegou, evitou o gol do Palmeiras. Parabéns ao João Paulo. Consegue finalizar daquela forma, não é a primeira vez que ele faz. Ele costuma dar aquele tapinha, e é uma cavalada que ele dá, tipo, um tapa forte, não é um tapinha de calcanhar que vem fraquinho. Normalmente eu piquei isso fazendo jogada comigo, mas é uma jogada marcada já. Agora, né? Difícil de pegar. Você falou assim, né? Sabe lá Deus o que fosse aconteceria. Deus abençoou o Santos ali, porque foi o Flaco Lopes e não foi o Hendrick.
fosse o contrário, o passe do mas do Flaco. Mas não tem a sombra de dúvidas que o Endrick era a caixa. Será, cara? Ali é bola que... ali é bola que você define se o centroavante é bom ou ruim. O bom centroavante guarda, cavadinha. Quer ver? Eu lembrei muito do gol que o Ricardo Oliveira fez no Praça. 2015. Tava mais de frente. Mas aquilo, qualquer outro bagre chutaria pra, em cima do goleiro, chutaria pra cima, chutaria pra fora. O centroavante bom de bola, técnico, com categoria, ele sabe tirar. O Endrick saberia tirar. É, o Flaco Lopes, não. É que pra mim o Flaco Lopes é bom centroavante, o Endrick é craque. Eu só mudo o Flaco Lopes, pra mim, ele é um centroavante que faz gol de cabeça e só. Com todo, 90% das bolas com o pé, ele erra. A imagem que a gente tem, tinha no retorno no estúdio da transmissão, a câmera logo depois do lance foca no Abel, ele tá assim. Sim. Pro Flaco Lopes cavar. Cavado. Então, e era a bola, o centroavante ali cava. O centroavante ali tira do goleiro de alguma forma diferente, dribla. Eu acho que ali é unanimidade, tinha que cavar. E aí, ainda bem, né, pro Santos, que era o Flaco Lopes e não o Endrick. Porque certamente o Endrick guardaria. Perdão, Lázaro. Vamos colocar o Superchat na tela, a gente já vai pro break. São 2 minutos só, podem ficar aí. E dá para ir correndo no banheiro rapidinho e voltar. Ricardo Cruz, né, foi o primeiro aí a mandar um superchat para a gente. Deixa eu abrir aqui que é o que se enxerga melhor, né? Bom, vamos lá. Ricardo Cruz mandou um superchat. Se o meu computador tá ajudar, já, né? Tá aqui. Não, aqui daqui é mais fácil. Ali. Boa noite, amigos. Temos alguma novidade a respeito da última reunião para derrubar o transfer ban? Não teve reunião, reunião. Teve uma reunião na semana passada. Ficou definido internamente que o Santos vai pagar os 21 milhões de reais por calendário. Isso aí já é antiga. Não, né? É a novidade mas boa, da semana passada. 21 Explica. Milhões de reais, o Santos vai pagar. Não houve acordo, mas para o Santos não ficar preso no transfer ban, o Santos vai contar a moedinha, vai raspar o caixa, vai limpar o caixa, vai pagar os 21 milhões de reais para o Krasnodar. Mas isso vai comprometer muito o planejamento financeiro do Santos. É isso aí, vai comprometer, obviamente, né? Até o caixa do Santos. E o próximo superchat qual é? O Yakuza? Não, pode colocar, não tem problema. Não tem problema, eu aguento. Yakuza, Léo Palmeirense roxo, domingo vai chorar. Pô, se for palmeirense tinha que ser verde, não roxo, né? Sabe nada de Palmeiras não esse é, cara menino. Aí, né? Pô, não é, menino. Esquisito, menino. Ai, ai, ai. Vamos pro intervalo. Acho que 2040 eu vou estar aqui, ainda vou estar escutando isso, né? Seu velho já aqui, sem um dente. Você podia fazer um programa com a camisa do Palmeiras só pra você também encher o saco dos caras, né? Tá maluco, você tá louco, velho. Vamos pro intervalo, a gente volta em 2 minutos aqui no Esporte por Esporte, rapidinho, vamos lá. Chegou a hora de viver a emoção como nunca antes. Aposte nos seus esportes favoritos com apenas alguns cliques. As melhores odds com inúmeras opções de jogos. Divirta-se e comemore a vitória com a gente. Acesse agora amabet.bet e divirta-se. Amabet. Para apaixonados por apostas. Jogue com responsabilidade. Eu sou corintiano. Exatamente. Ainda tinha isso, hein? Eu sei o que é pior, né? É. Não, eu sei o que é pior. Carica, é o primeiro. Você não foi o primeiro ou segundo ano de carreira? É. Fazendo a portuguesa lá, o jogo que sofre. E assim, eu conheci o Armando. Eu não conheci o Armando muito, né? Eu conheci o Armando de cruzar assim, nas transmissões e tal. Tava aí o Arthur Faria. Perfeito. Que hoje está trabalhando na assessoria do UFC. Foi repórter. Chegou a participar aqui algumas vezes. Foi repórter do Lance, do GE. Na época a gente fazia a Rádio Metropolitana. Aí, cara, acabou o jogo, a Portuguesa tinha subido ou ganhado o jogo. E aí a galera começa a gritar: ei, Armando, vai tomar no cu. A Portuguesa Santista? Cara, o pessoal começou a xingar. Aí o Armando pegou, tipo, tinha um parapeito aqui. Aí eu falei: ih, agora o Armando vai xingar os caras, vai ser foda, fudeu e tal. Aí o Armando aponta pros caras e fala: seus vermes indecorosos. Aí a gente começa a rir, velho. Fala pra colocar na tela o sorteio, o Pix aí que meu pai quer participar do sorteio. Tá. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. Fechou já? Beleza. Um abraço pro Léo Fernandes, né? Falou aqui, né? Sobre a minha live que eu faço 11h25 da manhã. Amanhã eu vou fazer. Hoje eu não fiz, né? Porque eu tava sendo demitido naquele momento. Não deu. Não consegui.
importante dizer que não é assim, velho. Pô, sacanagem. Eu também acho que sacanagem. Importante dizer que não é mais pro meio de abril. Tu tá falando, mas não é. Pois é. Não, inclusive eu falei que eu vou trabalhar amanhã. Vou trabalhar amanhã, né? Vou trabalhar amanhã. Vou chegar lá quando falar, não, você foi demitido ontem. Eu falei, não. É primeiro de abril. É mentira. Não acredito. E o dinheiro vai cair? O dinheiro já tô bravo lá, já tô brigando já. Vai ter que pagar, não vai ter jeito, não. Tem que pagar, né? Pô, trabalhei. Mas vai sair, vai. Sacanagem. Ai, meu Deus. Então você e a torcida do Flamengo, né? Eu queria... foi mais de 30. É, né? Mais de 30. Eu queria que vocês falassem um pouquinho da defesa do Santos no jogo também, né? Joaquim e Gil. Pedro, eu já perguntei para todo mundo sobre alguma coisa. Você fala da defesa. Os companheiros já falaram sobre JP Sherman e o Felipe Jonathan, que nas laterais fizeram uma partida muito regular defensivamente, tanto o Mike pela direita como o Veiga e o Piquerez jogando pela esquerda. Pouco foram incisivos pela parte ofensiva da equipe alviverde e por dentro o Endrick e o Flaco Lopes praticamente não jogaram. Aquela fatiada que o Mike dá na segunda trave para o Flaco Lopes desviar para alguém no meio da área praticamente não aconteceu. Grande partida do Joaquim, mas partida melhor ainda do Gil, que conseguiu parar o ataque adversário. Você vê, Léo, que o Gil ele não tem mais a mesma velocidade que antes, não tem mais a mesma agilidade do que já teve num outro momento, mas é um cara muito inteligente, o posicionamento do Gil é sempre muito absurdo. Ô, Mendonça, por que você acha que... O Palmeiras fez uma marcação mais forte nos dois volantes do Santos, tanto do Schmidt como do Pituca. E isso foi dito, né? Antes do jogo contra o Bragantino, antes do jogo contra a Portuguesa e antes de outros jogos, que seria um grande problema para o Santos, né? Quando marcam os dois volantes, o Santos fica refém. Tanto que o Abel joga o Rafael Veiga para a ponta esquerda, né? E traz os seus dois volantes, tanto o Aníbal como o Zé Rafael, para marcar lá na frente o Pituca e o João Schmidt. Sim. Mesmo assim, o Santos conseguiu passar por isso, né? O que isso significa? Eu acho que conseguiu passar por isso nesse jogo contra o Palmeiras, muito porque os dois volantes do Palmeiras foram bem no jogo, tá? Eu acho que o Veiga não foi, mas os dois volantes do Palmeiras foram bem. Mas como o Lázaro falou no começo, os do Santos conseguiram jogar com mais intensidade ainda. Então isso fez o Santos ganhar essa parte do meio campo. E muito, até em posicionamento, tinha hora do jogo que ele nem aparecia, mas tem aquelas histórias que a gente fala do cara que às vezes é importante sendo invisível muitas vezes em campo. O Juliano jogando outra coisa, né? Jogando dá mais uma peça para o meio campo do Santos. Mesmo ele ficando mais à frente, também estavam tomando cuidado com isso, com ele, né? E a saída de bola do Santos, o Gil tem qualidade para sair jogando, o Joaquim tem qualidade para sair jogando. Então, completou muito, né? Não foi só... O Santos não estava tão dependente dos dois volantes como teve em alguns jogos lá atrás no campeonato. E alguém mandou no chat aqui, inclusive, que se o Furt não jogar, não bota nem Morelos, nem o Casares, bota o Gato Preto, que correu mais que os dois. Mas o Gato Preto também deu show, hein? Caramba. Correu mais que o Veiga, hein? Correu mais que o Veiga. Dizem que ele escapou do saco. Qual foi a nota sua foi score do Gato? Abel Ferreira ia fazer pro pacto do jogo de volta. Qual foi a nota sua foi score do Gato? Foi 7.8. Tá bom. Ele correu, mas assim, é mapa de calor só pela esquerda, né? Não teve muita participação no jogo, pegou pouco na bola. Ainda não dá, bem, né? não dá mais tempo, né, de mandar Pix. Já fechou a planilha, então não teve jeito. Deixa para a próxima. E agora o que é mesmo? As notas, né? Vamos lá. Eu vou pedir uma nota para cada jogador e para um comentarista na mesa só. Senão a gente vai ficar dando nota até 2 horas da manhã, né? Para você, meu querido Lázaro. 9. 9? Eu gosto de notas altas também, né? Eu acho um absurdo. O cara joga pra caramba, o cara fala 8, jogou muito, fechou o gol, saiu bem em todas. 8 defesas, 4 não tomou gol, a 8. Aí fala, pô, mas caramba, o cara fazer 10, tem que fazer o quê? Pegar 5 pênaltis? Meu editor do Diário do Peixe, Giovanni Martinelli, abraço pra ele, mas ele tinha suas táticas de nota, né? Aquele jogo do 6 do Santos no Goiás, que o Soteldo acabou com o jogo, ele falou, 9 é muito. Tá bom, bota aí que quer. Pô, aí tinha no que mais o cara tem que fazer? Você trabalhou, já tinha o manual do lance antigo. Que se o... era assim, tipo, se o cara fizer nota 10, se o cara fizer 5 gols, 10 carretilhas e tal, e tal assim, né? E ainda consulte o editor mais próximo. Tipo Edmundo contra o União São João de Arara. 5 gols. Fez 6, né? Foi 6? 6. Acho que foi 6. Eu acho que foi 6. Vasco e União 97, São João. 6-0. Né? Aí no jornal disse 9,5. Faltou a carretiga. Ah, pô, não é possível, né? Guilherme Cunha, nota pro lateral direito JP Sherman. Pra mim, 8.
8. Olha que foto linda. Meu Deus do céu. Tá pegando arma, moleque. Meu Deus. Pô, é o JP Sherman ou é o Smeagol? Pô, que sacanagem. Se fosse o Joaquim, o Gelson não tinha feito isso. Ele ia colocar bigode. O próximo, quem é o próximo? Rapaz, tá tomando susto, velho. Pra mim, ó, agora, olha a foto que ele escolheu do Joaquim, velho. O cara tá até bonito. Sargento Pincel. Ó, não colocou de frente pra gente não ver os olhos dele. Ó, eu vou te falar, ele vai gostar do Joaquim, hein, Gelson? É o Sargento Pincel ali, né? Nota 8 também pro Joaquim. 8. Só não dei 9 porque não fez o gol. Gil, pra você, Pedro. 7,5. Jogou menos que o Joaquim? Não, eu ia dar 7. Eu ia dar 7 pro Joaquim. Que isso, cara. Eu ia dar 7 pro Joaquim. Felipe Mendonça, caiu pra você o seu xará. 7,5 também, eu vou dar 7,5 também. 7,5 pro Felipe Jonathan. Pro nosso querido Mendonça. Quase fez um gol contra, sem querer, mas quase fez um gol contra. Meio campo, João Schmidt, pra você, Lázaro. Falta 8. 8 pro João Schmidt. Eu achei que o João Schmidt não jogou tanto assim, não. Pituca pra você, Gui. 8,5. 8,5. Qual foi a maior nota até agora? João Paulo 9. 9, João Paulo. Pra mim, Juliano. 7,5. Pegou pouco na bola, mas jogou bem. E a presença dele fez o Santos voltar a jogar bem. Pedro? Otero, vou dar 7,5 pro Otero. 7,5 pro Otero, fez o gol, mas ele foi bem discreto. O Santos jogou pouco pelo lado dele também, né? Mendonça? Achei que ia vir Fute, o Fute ia ser sacanagem. Guilherme 9. 9,1, vai. Tá bom, pela jogada do gol. 9,1 pra ele poder ser o melhor em campo, né? E aí, o Fute. Fute, nem coitado, nem jogou direito. Pro Lázaro. 40 minutos. Caiu pra mim, né? Cara, não pegou pouco na bola, vou de nota 5,5. 5,5 pro Furt. Recuperação. E o Fábio Carilli, baita nota pra ele também. Eu também é de 9, viu? Carilli, todo mundo vota? É, pode votar todo mundo aí. 8,5, 9. 8,5. 8,5. 8. 8. 9 pra mim, 8,5 na média. Parabéns ao Carilli, foi muito bem. Né? E aquele Santos... Moroso, né? Com posse de bolas intermináveis nos jogos finais, sumiu, né? Voltou a jogar bem. E ele mais efetivo, né? Tem responsabilidade. Quando joga mal, tem responsabilidade. Fábio Carilli, que na história do Santos já é maior que Jorge Sampaoli. Com certeza. Chegou em final. E Fábio Carilli, que nunca começou e terminou um Paulistão sem ganhar título, hein? É, 2017, campeão, 18, campeão, 19, campeão. Pode ser o décimo. Pode ser o 12º técnico campeão com a camisa do Santos. É, e o Santos vai empatar com o Corinthians. Vai passar o Corinthians, né, em títulos no Paulistão na década. No século. Ah, no na século. Década não, né? O Corinthians no total tem 30, né? Tá 30. Bem longe do Santos. São 30, 25 do Palmeiras, 20... 2 do São Paulo e do Santos. Vamos falar do Tio Gol Congelados agora. Se você, por exemplo, é vegano, quer comer uma marmita vegana, às vezes não tem tempo para cozinhar, aproveita, compra a sua marmita lá na Tio Gol Congelados, na Vila Belmiro. Tio Gol Congelados para você, para sua família e para todos. Tio Gol Congelados. Marmitas veganas, marmitas comuns também, molhos, feijão, até as paletas. O método de congelamento é ultra rápido, então não utiliza conservantes. É muito gostoso e para o seu dia a dia ter sempre uma marmita no freezer é maravilhoso. Escondidinho, yakisoba, sopas. Eu comia de músculo com legumes, muito boa, hein? Aquela carninha do músculo fica bem na sopa, né? Tem um gosto saboroso, incrível. Sobremesas perfeitas, tudo para você. Lá no Chogou Congelados, Carvalho de Mendonça, 512 na Vila Belmiro, pertinho do Estádio dos Santos. Estacionamento na porta, hambúrguer vegano, pizza vegana. E aquele pastrame maravilhoso também. Tio Gol Vila Belmiro, lá no Instagram e o telefone para você pedir na sua casa também entrega. Deixa eu mostrar para vocês também a pousada lá em Pipa. Meu Deus, quando eu fui lá, eu fiquei quase que eu morei lá. Quase que passei a morar lá. Mostra para gente aqui as imagens. Ó. Ela é totalmente instagramável. Você vai se sentir nas ilhas da Grécia, só que muito melhor, né? Com calor, com a língua portuguesa, com as pessoas do seu Brasilzão e aqui pertinho, né, sem gastar fortunas, né, a pousada mediterrânea lá em Pipa, do meu amigo Rony Melo, que é o proprietário. Olha que coisa maravilhosa. Nossa. Olha que coisa linda. Quando chora. Cara, é sensacional a vista, é sensacional, os quartos são sensacionais.
pertinho da praia, você vai a pé para a praia. Coisa maravilhosa, hein? Quem puder passar as férias na Pousada Mediterrânea, procura lá no Instagram, Pousada Mediterrânea em Pipa, e aproveite as suas férias, porque só se vive uma vez, pelo menos com esses nossos corpos físicos de hoje. Quem sabe em outros corpos a gente possa viver também. Antônio Loriti, Santista Jique, Rodolfo Rodrigues, Tomasta aqui também, aquele lá, hein? Ah, aquele? É. Que usa turbante? É, ele mesmo. Família Turbano, gente boa pra caramba. Vicente Barbosa, Edson Isidro, fala que Pipa é show. E Camila pede a volta do Sampaoli. Vicentinho Figueiredo, espero ver você e o Carlos lá no jantar, hein? Vamos pro break rapidinho, Baobá, 2 minutos, tem mais coisa aqui no Esporte por Esporte. Segura aí. Seja bem-vindo a Baobá, oficina especializada em funilaria, pintura e mecânica. Na Baobá, utilizamos modernas técnicas e equipamentos que garantem reparos com qualidade. Com atendimento personalizado e uma equipe de profissionais qualificados, trabalhamos com todas as seguradoras. Faça um orçamento sem compromisso. Rua Xavier Pinheiro, 151, Vila Matias Santos. Telefone 3221-4899 e 3221-7378. O morde. Ó, você viu o comentário do Baleão ainda, hein? Putz, vira. Foto do Baleão, por favor. Foi o Baleão voltar e respeito. Márcio Batista, Baleão, Camarão. Quem, grande Camarão, hein? Não, boa noite. Baleão quem? Morelos? Guilherme Freitas. Que isso? Rafael. Não. Paulo Coelho. Rapaz. Você acha que o Guilherme comeu um baiacu? Rui Costa. Renan Silva. Não comeu nem o baia, pô. Tem que saber comer, velho. Opa! Tem que ser com jeitinho, né? Caraca. Já desvirtuamos um, já vamos desvirtuar o segundo. Ai, ai, ai. Tem maluco aqui, pelo amor de Deus. Barra Mestrado. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. Bom, a gente trouxe a informação hoje aqui, né? Rúlio Furti não teve uma lesão detectada, vai fazer tratamento aí por 2 períodos todos os dias e pode, né? Tem boa chance de jogar a decisão no domingo contra o Palmeiras. Então repetimos aí essa informação para todos vocês. Vou fazer o sorteio da camisa do Santos e da jaqueta do Santos, porque assim já mata isso antes que não dê tempo, né? E eu tenho que atrasar aqui, o Johnny começa a ficar louco comigo lá, sobe a música antes de eu dar tchau. Terrível esse Johnny, viu? Nosso relógio de ponto aqui do Esporte por Esporte. Aqui, ó. Aqui, ó, que beleza. Ó, essa camisa e a jaqueta, tá? Eu sempre falo para vocês, né? Quando passa de 50 números, a gente sorteia mais alguma coisa, então vai ser uma jaqueta, uma camisa e 2 kits da Mabete também que eu vou mandar junto, tá? Não trouxe hoje o kit, mas amanhã eu mostro pra vocês. Ai, ai. Vamos lá? Aí, ó. A gente vai passar toda a tabela pra vocês verem, né? Quem mandou o Pix, tá? Então todos os números aí na tela, pode conferir. Se tiver algum problema, depois me avisem. Quantos números no total? Rapaz, passou bem dos 50. 89, tá? Então, primeiro sorteio, vamos lá. Do 1 ao 89. 1, 2, 3. Tá pronto? Aí. Do 1 ao 89, sorteando. 1, 2, 3, 4. Pá! 33. Idade de Cristo. Não, Cristo já tem muito mais que isso, 2000 e poucos anos. Ih, vocês vão ver quem vai ter ganhado, tô vendo aqui. No... Quem é o 33? Ah, não. Ai, ó. Ah, não. Ah, não é possível. Roberto não, Carlos Bivian. Embaixo. Embaixo. Não é possível. Roberto Carlos Rodrigues Bivian. Não é possível. Ah, cara, não pode ser isso. Bivian. É isso. É. Os nomes estão repetidos ali, tá, gente?
E Bibian ficou à frente ali do José Carlos Oliveira. Grande abraço pro José Carlos Oliveira, hein? Cara, esse Bibian não é possível. Ele faz não, uma nem tem muito número dele lá. Ele é hacker. Não, ele mandou um. Ele mandou um. Agora a camisa do Santos. Se der o filete, eu vou embora, tá? Ele colocou mais de um aqui, dá pra ver. Se der o filete, eu vou filete embora. Colocou, colocou mais de um. Meu Deus do colocou céu. Mais de um. Vai, manda aí. 34, 33, 34. Ai, ainda bem que o Bibiano não, era, não comprou dois, né? Você ganhava as duas, né? Aí, porra. Já... Vai, 34. Põe na tela aí. Fábio dos Santos Santana. Fábio Santana, é isso? Fábio dos Santos Santana. Pô. Fábio dos Santos Santana. O Zé Carlos comprou do 28 ao 32. Saiu 33 e 34. Vou fazer o seguinte, ó. Eu tenho uma camisa feminina do Real Madrid lá. Vou sortear também, mais um. Junto com o kit da Amabete, tá? Pro terceiro colocado. Que não pode ser o Bibian de novo, hein? Vai. Vamos lá. O Bibian comprou um número. Real Madrid, camisa feminina. Não tem troca, hein? 60. 60. O Paulo Coelho, lá da Praia Grande. O Paulo Coelho ganhou que a camisa é do Real Madrid e... Também o kit da Amabete, que tem o squeeze igual o meu. Onde eu botei meu squeeze? Aqui, ó. Garrafinha d'água, né? Não é mais squeeze, porque squeeze apertava, né? É. Paulo Coelho, sexta-feira lá no jantar no Veneza, você pega aqui, tá? O kit e a camisa do Real Madrid sorteado pra você. Bibian também, no jantar, por favor, na sexta-feira, pega a camisa. E o Santana, o Fábio Santana, manda uma mensagem pra gente lá no Instagram. Voltamos em dois minutos, tem mais Esporte por Esporte para você. Fica ligado aí. Pizzaria Veneza, almoço e jantar à la carte. Churrasco com cortes exclusivos de carnes importadas. Coquetéis de bebidas. Pizzas tradicionais com sabores e muita variedade. Às quartas e sábados, feijoada light. Traga sua família. Venha com seus amigos. Avenida Washington Luiz 407, no Boqueirão, em Santos. Telefone 3239-6685. Nimes Tecnologia, uma experiência há mais de 30 anos para levar até você e sua família a evolução da ciência. Exames laboratoriais, anatomia patológica e teste para dengue e covid. Unidades em toda a Baixada Santista. Laboratório Gonzaga, ciência na prática, cuidando de você. 7? É, 80. Ai, meu Deus do céu. É, rapaz... O Carlos Henrique, por isso não participo mais do sorteio. Pô, até eu tô revoltado. Mano. Porra, só ganha o Bibian, cara. Mas porra. Eu sorteei mais uma, vai. É a segunda vez que eu faço isso. Sai o Bibian ao filete, eu sorteio mais uma. É um tempo que o Bibian ganha. É um karma que, eu tenho, o último. Que eu tenho que seguir, né? Ganhou quando sai um dos dois, eu sorteio o outro. Porra. Foi. Aqui não, quem ganhou não lembro. Se foi o Bibian aqui, foi o seu bebê. Aqui ele não tem que ganhar, foi o último. Deixa eu fazer um tempo. Ai, meu Deus do céu. Cara, ele comprou um número só e caiu. A malandragem foi o filete com a mulher e depois, não, eu ganhei, porque eu uso o nome da minha mulher. Cara, filete é maravilhoso. Saudade do filete, faz tempo que eu não vejo filete. Esses dias ele mandou mensagem e falou, a gente tem que tomar um café a qualquer hora. Eu fui... É, eu vi que vocês estavam, foram jantar esses dias. Fomos jantar. Ele mandou esses dias a foto do pombo daquele... Era o pombo, aquele... O do AVC? Não, você do AVC. Apresentar Esporte por Esporte. Deus. Estamos de volta aqui no Esporte por Esporte, meia-noite e 24. Do nosso roteiro aí, o que, que faltou, hein, Gelson? Um abraço pro Paulo Coelho, da Camila Boschetto, pro Vicente Barbosa e pro Rodrigo Gonzalez. Rodrigo Gonzalez foi o cara que mais insistiu aqui para eu descobrir onde estava o baleião. E nós encontramos o baleião, né, Gelson? O baleião foi encontrado... E voltou a Vila Belmiro, o Rodrigo Gonzalez é o cara que mandava toda semana essa pergunta aqui. Onde anda o baleião? E o baleião voltou. Olha aí, ó. Que foto sensacional, hein? Depois me dá o crédito dessa foto aí pra eu falar aqui. É, bonito com a fumaça ali por trás. O baleião está de volta. Sensacional, hein? Parabéns ao Santos. A foto é do próprio Santos. Peter. Ah, Flickr. É, o Raul Barreto. Raul Barreto ou o Guilherme Castro, né? Um dos dois, tá?
Fotaça. Ai, ai. Meia-noite 25, tem superchat para colocar na tela. Superchat para colocar na tela, com toda certeza. Vou pedir para quem está aí no YouTube dar aquele like na nossa transmissão. Vanderlei Hernandes mandou R$2 e escreveu embaixo, 400. Tá bom. É. Será que era para ser R$400 o superchat? Não sei. Aí te deu um azar. Aí, né? Mais azar que você acaba. Para cima dele, Santos, é o Bibian. Ele coloca o 33 ali, que foi o número que ele comprou. Exato. Próxima. Tem mais dois, tá? Que mandaram agora. Vou pedir pro pessoal não mandar mais superchat. Não, saiu agora, tá, Jans? Vou pedir pro pessoal não mandar mais superchat, porque não vai dar tempo de ler. Aproveitar, Ana, então posso falar de Neymar rapidinho, rapidinho? Ah, é verdade, correndo. O Neymar, cara. Porque hoje houve informação, né, que a Gabi Brino publicou no UOL, sobre a operação Neymar que tem sido feita. Eu já, depois do jogo contra o Corinthians, quem acompanhava a nossa live no pós-jogo, aqui no canal da PE, eu trouxe a informação e depois trouxe aqui na bancada do Esporte por Esporte naquele dia, que a informação que eu tinha é que o Neymar havia confidenciado para algumas pessoas já na época do aniversário da mãe dele, que ele veio para cá, que ele esteve aqui, que estava desgostoso até mesmo em termos de seleção brasileira, de Al Hilal, que o tempo que ele passou aqui no Brasil, tem passado aqui no Brasil de recuperação de lesão, tem sido muito importante para ver que ele quer ser feliz, muito além do que jogar por seleção, muito além do que jogar na Europa ou ganhar muito dinheiro. Mas a gente sabe que tudo, o Neymar ele não é só o Neymar, a decisão pessoal do Neymar da Silva Santos Júnior. Ele é um business, é um staff, é uma equipe Neymar. E hoje a Gabi Brino publicou que existe uma operação já há algum tempo, e eu confirmei algumas informações que ela traz, de que o Neymar pode jogar no segundo semestre de 2025 no Santos. A ideia, eu acrescentando as informações da Gabi, é que o Neymar tenha um projeto para jogar a Copa do Mundo, independentemente de ele estar desgostoso com a seleção brasileira, mas ele vir para o Santos seria uma forma de aproximar, e a contrapartida para o Al Hilal seria ele voltar para a Arábia depois da Copa do Mundo. Então hoje ele tem contrato até agosto de 2025 com o Al Hilal, ele estenderia o contrato pelo menos mais um ano, jogaria emprestado para o Santos entre 2025, segundo semestre, que ele já vai estar recuperado de lesão, e a Copa do Mundo de 2026, e após a Copa do Mundo de 2026 ele cumpriria mais um ano de contrato com o Al Hilal para compensar esse um ano que ele vai ficar parado por conta de lesão, que ele está parado e vai ficar por mais um tempo parado por conta de lesão. Isso já é talhado em pedra? Não, isso não é talhado em pedra. Isso é uma possibilidade que tem sido conversada para quê? O Neymar tem a vontade pessoal dele, mas que ele não deixe na mão todos os compromissos profissionais que ele tem. Isso tem sido até intermediado pelo próprio Neymar pai. Valeu, valeu, Lázaro. Já aproveita isso como destaque final. Tem abraço para mandar para alguém, não? Leozinho do Puro Xaveco, toda semana mandando, registrando aqui. Eu registro de volta. Encontrei ele sexta-feira. Um abraço para ele. Encontrei ele lá na Praia Grande. Ia fazer um show lá na Praia Grande. Depois ia pro Catedral, depois, né? Fazer um show também. Eu quase trombei ele, mas acabei fazendo coisas melhores. Gente boa, um abraço para ele e para todo o grupo Puro Xaveco. Deixa eu falar para vocês, sabe o que agora? O quê? Que nesse momento está aberto o Acrópolis. Se você quiser pedir uma pizza, sabe, Lázaro, pode pedir lá no Acrópolis. Acrópolis Restaurante e Pizzaria, onde você encontra a maior variedade de pizzas da Baixada, com aquela massa fininha, crocante, e aquele recheio maravilhoso. Acrópolis, para você e para sua família. Acrópolis, Acrópolis, Acrópolis. Um abraço pro Toninho e pro Jonathan. Maravilhoso a Acrópole. Pedro, um abraço. Obrigado, é você, né? Esse é o Guilherme. Ronaldinho Gaúcho, olhou para um lado. É, mas aí para quem seria? Para você. Para mim mesmo. Então, eu falei o nome, você. Uma grande noite a todos os companheiros de bancada. Eu volto amanhã no IP Rádio, mas antes estaremos presentes eu e Felipe Cardoso, muito provavelmente, lá no CT Pelé. Valeu. Valeu. Santos Rock Festival. Não esqueçam, dia 25 e 26 de maio, lá na Arena Santos, Santos Rock Festival. Para você com The Calling, CPM 22 e Capital Inicial. Garanto seu ingresso, santosrock.com.br. E no domingo, dia 26 de maio, às 2 da tarde, Biquíni Humberto Gessinger, que vai cantar ta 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 ta. Vai? E Detonautas, que também vão detonar. É, Tico Santa Cruz, né? Ou é, ele não tá mais? Realmente eu não. Não, é o Tico ali, braço aberto. Eu não tenho a menor ideia. Eu sinto só.
Mas quem aqui nunca se sentiu isso assim? Isso é CPM 22. E aquele de boné vermelho? Quem é aquele de boné vermelho? Aquele de boné vermelho. Foi empolgadão. É? Fui. Você sabe quem é aquele de boné vermelho? É da banda, mano. Não sei quem é, não. Qual? Não, não sei. Então eu também não sei. Caramba, eu errei mesmo. Esse CPM 22. Ah, mas é parecida. Não, não é parecida, não. Errei. Não? Errei feio, rude. Guilherme Cunha, obrigado, hein? Muito obrigado, Léo, companheiro de bancada, pessoal que nos assistiu. E vou falar também que o Jabaquara ficou, hein? Jabaquara que corria risco ficou de ser onde? Rebaixado, ficou na A4. Pô, criaram uma divisão só pro Jabaquara cair, ele não caiu? Não caiu, não caiu, se manteve. Pô, que sacanagem. Perdeu lá em Santa Bárbara do Oeste pro União Barbarense por 1-0, mas ficou. Já sabia, né? Já sabia que ia perder, não sabia se ia ficar. Mas perdeu e ficou. Então, ano que vem terá Paulista A4 ainda para a equipe do Jabaquara, que para mim foi uma vergonha. Para mim deveria ter caído. Não, Jabaquara é incaível. Deveria ter caído. Para ver se alguém toma vergonha na cara ali dentro. I love you, Jabaquara. Grupo Cor da Luz também está vendo a gente. O grupo de pagode tem todos aqui. Hein? Tem os superchats aí, os dois últimos? Põe na tela para a gente. Não vamos faltar com ninguém. Tá aí o Fábio de Souza. Falando que domingo que vem o Santos for campeão, o Abel vai chorar que nem chorou ontem. Tem que avisar para ele que foi a tia Leila que aceitou jogar na quinta-feira. É verdade, a gente falou sobre isso aqui, inclusive o Fábio Lázaro comentou sobre isso. O Bibian, 15 de abril de 65, nasci de lua cheia. Ah, por isso, né? Que tem essa traseira inchada. Roberto Bibian. Felipe Mendonça, obrigado. Um abraço a todos. Parabéns, Rafa Nunes. E eu volto quarta-feira no EP Rádio. Parabéns ao Rafa Nunes. Quarta-feira estaremos de volta. Mostra ali o Diegão de novo da Vila dos Pescadores. Viu assistir o programa aqui. Quem quiser pode vir até o nosso estúdio e assistir ao programa Esporte por Esporte conosco aqui, tá bom? Voltamos amanhã? Voltamos. Amanhã aqui no Esporte por Esporte. Na Santa Cecília TV, muito mais esporte para você. Até lá, valeu, abraço. A bola rola, leve e solta por aqui. Oh, olha, nesse time só tem fera. A equipe do Esporte por Esporte entra em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve e solta por aqui. Oh, olha, nesse time só tem fera. A equipe do Esporte por Esporte entra em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade, a nossa autenticidade vem da nossa independência.